Programa Silvio Juan Show, num oferecimento de Indústria de Sorvete Labonelli, Rua Monsenhor Domanski, 476, fone 3292-2888. Labonelli, o sorvete mais gostoso de Campo Largo. Reinaldinho Automóveis, oficina mecânica em geral, injeção eletrônica e lavacar. BR-277, em frente à Copava. Fone 3292-3393. Reinaldinho Automóveis. Há 30 anos trabalhando com seriedade. Casa do EPI. Equipamento de proteção individual e industrial. Equipamentos de proteção das marcas mais bem conceituadas do mercado. Casa do EPI. Fone 3393-3626. Estrada dos Expedicionários 395, em Campo Largo. Taos, estamparia e serigrafia. Estampas e serigrafias em camisetas, canecas, chinelos, bonés, brindes e muito mais. Solicite já o seu orçamento pelo fone 4118-0638. Taos, estamparia e serigrafia. Travessa Israel de França, número 15, em Campo Largo. Agora vai começar mais um programa. Eu estou aqui, hein? Mais uma vez, aqui na Casa da Cultura, no Teatro da nossa cidade. Está começando mais um programa Silvio Juan Show. Esse programa que vai ao ar aqui na TV Cidade, canal 24, e pela internet para o Paraná e para o Brasil. Confira as nossas atrações. Quero te amar. Você apareceu na minha vida, como um anjo, repleto de ternura e de paixão. Como um anjo, sonho, choro e sinto, e resta alguma esperança. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Eu vou ser o céu e a noite inteira pra amar. E quando o sol chegar, a gente ama de É isso aí, gente! Estamos de volta com o programa Silvio Juan Show. Olha, e temos uma atração muito legal. Eles que são uma banda famosíssima, inclusive tem muito sucesso emplacados por todo o sul do Brasil e algumas até no Brasil. Hoje está visitando a gente aqui no programa o cantor dessa banda que é um verdadeiro sucesso. Chama aqui ao palco representando o Grupo Canoa. Chega, Léo! Ô DJ, aumenta o som, vê se faz essa moral. Desce Black Red Bull, que hoje eu vou pegar geral. Pode até rolar, comigo não dá. Pode até rolar, comigo não dá. Vai, Canoa! Grupo Canoa! Carro importado, só tem gata do meu lado, comigo ninguém se mexe. Tô chegando na balada, sou o rei da mulherada, hoje a noite promete.
tô de carro importado, só tem gata do meu lado, comigo ninguém se mete. Eu tô chegando na balada, sou o rei da mulherada, hoje a noite promete. Ô DJ, aumenta o som, vê se faz essa moral. Desce black red bull, que hoje eu vou pegar geral. Ô DJ, aumenta o som, vê se faz essa moral. Desce black red bull, que hoje eu vou pegar geral. Pode até rolar, comigo não dá. Pode até rolar, comigo não dá. Tô de carro importado, só tem gata do meu lado, comigo ninguém se mete. Chegando na balada, sou o rei da mulherada, hoje a noite promete. Tô de carro importado, só tem gata do meu lado, comigo ninguém se mete. Tô chegando na balada, sou o rei da mulherada, hoje a noite promete. Ô DJ, aumenta o som, vê se faz essa moral. Desce black red bull, que hoje eu vou pegar geral. Aí, Grupo Canoa, no programa Silvio Ruan Show. Tudo bem, Léo? Tudo bem, graças a Deus. Maravilha. Que bom obrigado, que você está aqui. Obrigado pela oportunidade, Silvio. Maravilha. Prazer imenso para mim estar representando o Grupo Canoa aqui no seu programa, que é maravilhoso, assistido por toda a região daqui, né? Sim, sim. Nossa, está muito legal o programa. Inclusive, a gente anunciou que o Grupo Canoa estaria aqui e está aí a plateia aí prestigiando a gente, né? E como é que está essa divulgação? Então, rapaz, está bom demais. Eu sei que um está indo para um lado, outro está indo para outro para atingir o maior número de rádios possíveis aí, né? Porque a gente sabe que a divulgação não é fácil e você está hoje aqui divulgando o Grupo Canoa na nossa região. Então, primeiro, queria me apresentar. Meu nome é Léo, sou novo vocalista do Grupo Canoa. Eu estou há uns 7 meses no grupo já e a recepção dos fãs foi maravilhosa comigo, rapaz. Mesmo. Ah, eu acredito, senhora. Mas você canta muito, já vi aí. Obrigado. A nova música aí. Obrigado. Vai ser um grande sucesso. Pois é, agora o grupo está de cara nova. Estamos aí com composições novas. Maravilha. Estamos inovando o mercado agora, quem sabe, né? É isso aí. E quando é que sai o CD completo do Grupo Canoa? Ou vocês vão lançar aquele... Agora está na moda, né? Você lançar 3, 4 músicas, testa primeiro, depois vem com mais 3, 4 músicas. Então, então rapaz, prefiro manter agora o segredo aí, porque vai ter novidade, muita novidade para os fãs. É mesmo? Só que agora a gente não pode divulgar ainda, entendeu? Entendi. Mas vai ter muita coisa nova aí. Hoje a gente vai apresentar 2 músicas novas. Legal. Que é nossas 2 novas de trabalho. E essas músicas já estão indo para o rádio. Isso, já estão indo para o rádio. Já estão indo para o rádio, legal. E como é que estão os bailes, os shows? Vocês fazem baile também ou só shows? Não, são shows. Só shows mesmo. Isso, são shows. Às vezes o povo acha que é um bailão, mas na verdade a gente está inovando. A gente faz um bailão, faz a música de hoje em dia, faz eletrônico, faz rock, legal, faz pop rock, legal. Faz de tudo. Então, é um show. Dá uma misturada. É um show mesmo, rapaz. Que é bonito, legal, é legal demais. Olha aí, gente, você quer contratar o Grupo Canoa, né? Já tem tanto sucesso. Fala o nome das músicas aí que já estourou pelo Grupo Canoa. Estourou Combinado, Perigo, Chora. Agora a gente tá com a música. Como é que essa chora? Como é que essa chora? Chora de noite, chora de dia. Não me deu valor quando eu te queria. Agora acabou, chora, chora de amor. Linda, tocou muito na região aqui. Tocou demais, rapaz, no sul do Brasil inteiro e alcançou muitos estados aí no norte do país. Maravilha, vamos fazer mais uma? Qual que nós vamos fazer agora? Agora a gente vai fazer a música nova, que é do compositor Nando Marques, um parceiro nosso. O nome da música é Nem Tô Te Vendo. Alô, rádios da nossa região, está aqui em primeira mão no programa Silvio Ruan Show. Mais um sucesso, um novo sucesso do Grupo Canoa. Não Tô Te Vendo. Eu ainda me importo, não importa o que passar, só não demonstro mais. Posso te odiar bastante,
mas te amar de menos jamais. Parece que por isso vem me procurar, porque não me procura mais pra conversar. Eu finjo que não tô te vendo, só pra fazer você provar do seu veneno. Não venha me dizer que agora vai rolar. Se essa indiferença fez você me olhar, se gosta de sofrer, eu finjo que não tô te vendo, só pra fazer você provar do seu veneno. Grupo Canoa no programa Silvio Juan Show. Não tô te vendo. Me importo, não importa o que passar, só não demonstro mais. Posso te odiar bastante, mas te amar de menos jamais. Parece que por isso vem me procurar, porque não me procura mais pra conversar. Eu finjo que não tô te vendo, só pra fazer você provar do seu veneno. Não venha me dizer que agora vai rolar. Se essa indiferença fez você me olhar, se gosta de sofrer, eu finjo que não tô te vendo, só pra fazer você provar do seu veneno. Se gosta de sofrer, eu finjo que não tô te vendo, só pra fazer você provar do seu veneno. Grupo Canoa, cadê os aplausos, gente? É isso aí. Obrigado. Valeu, obrigado, gente. Que música legal, hein, Léo? Boa demais, rapaz. Agora. Muito legal, uma pegada bacana. Isso mesmo. Legal. E deixa aí os contatos para shows, para o pessoal que quer levar você, trazer vocês aqui para a região. Então, queria convidar a galera para acessar o nosso site, www.grupocanoa.com.br. Lá você encontra download de música nova, vídeos dos shows, maravilha, fotos dos nossos shows, principalmente a nossa agenda, né? E o nosso número para contato também para shows. Também vai estar aqui no rodapé isso do aí. Vídeo, aí o contato do Canoa. Vocês vão estar na região aqui? Olha, você, rapaz, tem show na região? Ainda não tem, por enquanto, Anderson? Não. Não está fechado ainda? Não está fechado, mas em breve, se eu não me engano, o Grupo Canoa vai estar aqui na nossa região, aqui fazendo um show legal para todos nós, né? Com certeza, rapaz. Eu agradeço muito a tua presença. Muito obrigado, viu? Silvio. Manda a um gente abraço, que agradece. Manda um abraço lá para todo o time lá. Mas antes de você ir, sei que você tem um monte de compromisso, nós temos um presente para você, para representar o nosso programa, para a banda, né, Canoa lá, para você levar, obrigado, e mostrar. Tá muito bom? Obrigado. A Gabriela vai trazer aqui para você um presente, uma camiseta do nosso programa. Rapaz. Né? Deixa eu abrir ela. Parceria aqui aí com a Taos, né, que faz uma serigrafia de primeira pra gente, tá bom? Nosso programa que vai ao ar todo domingo, do meio-dia, às 13 horas. Uma audiência muito legal. Muito obrigado, rapaz. Eu vou usar essa camisa hoje com o maior carinho, viu? Obrigado por toda a, valeu, atenção que você teve com a gente. E vai ser um prazer imenso voltar com o grupo inteiro aqui pra apresentar, quem sabe, nosso CD. Né? Legal, Léo, legal. Olha, nós vamos pro intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta com mais programação.